next, Captain? Okay, let's go, Captain. Tell your love, a love from above. E aí galera, Auto Gamer mais uma vez na área, vamos aí de V4 da NetGames. Muito legal, é um jogo bem parecido aí com Black Desert e um pouco aí também do Lineage. Eu achei bem bacana, vocês vão reconhecer logo aí pelos personagens, ó. Muito bem trabalhados, aquele mesmo esquema, as mesmas armaduras. Então foi um jogo meio que cópia, mas tá muito bem trabalhado, um jogo bem legal. Tem aí a guerreiro, tem um cara com martelo, tem aí o dual, o famoso dual do Lineage, tem o guardião, que é espada e escudo, a Gunslinger, e por último aí, sempre tem uma guriazinha, tá com machado na mão, provavelmente deve ser alguma coisa ligada à magia. A gente vai fazer aí uma Gunslinger, né, que normalmente sempre faz guerreiro e tal. Vamos fazer um personagem diferente, aproveitar que tem diversos personagens para ser feito. Você vê aí que até o esquema de escolha de personagem, cabelo ruivo e tal, bem parecido com o Black Desert. Os gráficos também são bem parecidos, lembrando que tá no Full Gráficos Ultra. A tela vai estar piscando um pouco, de vez em quando o áudio vai ficar um pouco zoado também, não é culpa minha. Eu atualizei o gravador de tela aí do Xiaomi. E nessa versão aí tá com alguns probleminhas, então um pouquinho de paciência aí com vocês. Beleza? As skills estão bem transadas, estão bem feitas, né? E é uma mistura, galera. O jogo tá bem feitinho. Eu vou deixar o link aí na descrição. Ele eu peguei da TapTap, né? A Play Store aí chinesa. O jogo tá todo em inglês, dá pra jogar, beleza? E vamos que vamos, irmão. Todas as classes eu achei bem interessantes, velho. Realmente a do Machado é uma maga, ó. Ela passou ali agora. E deixei ele rolando aí. Essa Gunslinger, ela ataca com duas armas de uma mão. E tem uma escopeta também que ela vai combando aí com o tempo. Com o tempo vocês não se preocupem. O jogo tá bem novo, então tá lançando bastante promoção. Tem muitas coisas aí que eles vão dar de graça pra vocês, vai dar logo uma roupa de início, vai dar uma arma de início, então é só fazer o login diariamente aí que vocês vão ganhando os itens, beleza? Deixa só chegar aqui, ó. Olha o tanto de skill, velho, e a tabela da skill tree aí pra vocês, que vocês têm aí pra estar evoluindo, beleza? Então provavelmente já é aquele mesmo esquema aí dos jogos de RPG, guardar dinheiro, né, guardar o Zen do jogo para estar evoluindo e fazer material, né? Buscar material. São muitas variações de skill. Provavelmente tem combinações também. Então é um jogo para estar jogando e observando para poder não fazer besteira nas skills. São muitas, velho. Muitas mesmo. Olha o tanto até lá embaixo, velho. E ela tem esquiva também. Vocês vão ver daqui pro final do vídeo aí que ela vai estar com algumas de esquivas, que você segura o botão da skill e ela dá uma esquiva lateral ou pra frente. Bem top, velho. Aí tem vezes que ela já faz esquiva atacando, que é a skill especial dela. Olha lá, já ganhei alguns poderes novos. Olha a espada Shin, mano. Olha o tamanho da espada, velho. Muito bacana, mano. Pois é, galera, achei esse jogo aí meio que na surpresa, mas tá bem legal, velho. Eu lancei também o Raziel. O Raziel tá muito promessa aí. Tem muitos canais fazendo vídeos do Raziel. Esse vídeo também é curtinho, galera. Só 7 minutinhos, então para um pouquinho, curte o canal e compartilha com seus amigos. Estamos crescendo, estamos quase indo pra linha do 2K aí, né? Eu sei que eu tô tendo pouco tempo aí pro canal, mas olha aí, galera. Tem aquele mesmo negócio do personagem estar olhando pra você. Tem aquelas câmeras aproximadas. Então tá bem bacana, galera. É um jogo pra você jogar, se divertir. Valeu. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui. Quem assistiu até aqui o momento aí 6h36. Manda um salve lá nos comentários que eu vou estar respondendo todo mundo aí. Valeu, valeu, valeu. Baixa o jogo aí e se diverte.
Fui.